Gostaria de compartilhar com vocês uma mensagem curta e potente relacionada a Shavuot e à nossa vida. Sabem que a gente teve três patriarcas, Abraham, Isaac e Jacó. O terceiro dos patriarcas, no qual todo o Bnei Israel saiu dele, que teve 12 filhos, que são as 12 tribos. Abraham Avinu teve Ismael. Isaac teve Esav. Jacó teve 12 filhos íntegros. E quando a Torá fala para a gente sobre Jacó e Esav, a Torá conta para a gente, quando eles nasceram, Jacó era Ishtam Yoshevo Alim, uma pessoa que sentava estudar nas tendas. Nossos sábios ensinam que eram nas tendas no Beit HaMidrash, onde se estudava a Torá. Já em contrapartida, Esav, Esav era Ish-Tzayid Issadeh, um homem caçador. Por que que a Torá não fala para a gente, meus queridos, que igual que Esav era Ish-Tzayid Issadeh, um homem do campo, por que a Torá não fala para a gente que Yaakov era um Ish-Talmud, um homem do estudo, um Ish-Bet HaMidrash, não alguém que senta a estudar? E a resposta talvez seja que Esav determina o resultado. Que você é, Esav? A Torá já diz, olha, Esav está preocupado somente com o resultado. Ish tzayit, ish sadeu. A profissão dele é o que determina ele. Já Yaakov é determinado pelo seu esforço. Um homem que sente estudar, o resultado não cabe a ele, cabe a Kadosh Baruch Hu. Porque todos os esforços que nós fazemos dependem da gente, o esforço. Mas o resultado, depois do nosso input, depende única e exclusivamente de Akadosh Baruch Hu, de Hashem. O que isso tem a ver com Shavuot? Olhem que curioso. Nós temos três festas no calendário judaico: Pesach, Shavuot e Sukkot. Disparado, a festa mais famosa qual é? Pensem comigo rapidinho. Isso aí, Pesach. Segunda mais famosa, pensem comigo, acertaram também, Sukkot. E a última do ranking é Shavuot. Shavuot é a menos famosa. E a pergunta é, se toda a Torá foi dada em Shavuot para a gente, deveria ser a mais famosa, a mais impactante, porque o povo Yehudi sem Torá não é nada. Qual é a lógica para isso? A mesma ideia de Yaakov e Esav. Em Pesach, para Pesach acontecer, precisa trocar a louça, limpar a casa, tirar o macarrão, o pão, a bolacha, pá, pá, pá. Trocar tudo, um esforço gigante. Já quando chega Sukkot, tem um esforço menor, descer para as cabanas. E por último, quando chega Shavuot, a gente não tem quase nenhum esforço. Talvez fazer o cheesecake, mas não muito mais do que isso. Olhem só que impactante. Quanto maior o nosso input, maior o nosso esforço, mais marcado fica dentro do calendário para todas as gerações, inclusive até nós hoje no século XXI. Pensa com muito esforço, marcado no mundo inteiro, mais conhecedores de Torá ou menos. Sukkot, menos esforço, menos marcado, mas ainda bastante. Shavuot, quase nada de esforço, não muda a comida, não muda a moradia, opa, menos marcado. Ou seja, talvez tenha uma lição aqui para gente. Para a Torá me marcar, eu preciso me esforçar. Cada um no seu nível, indo para o Minyan, estudando alguns minutos, de manhã, de tarde, de noite, um Havruta, tem que ter o esforço. O esforço produz a energia. O esforço produz o prazer. Quando tudo vem muito fácil, difícil sentir o prazer. Escutem só essa história e com isso nós terminamos. Uma vez, alguém chegou para o Rav Eliashiv Zichron Libraha e falou para ele: tem o Brit Milá de um bisneto seu, um depois do bisneto, tataraneto, talvez assim que se chama. E aí o Rav Eliashiv falou: estou muito fraco, ele vai ser em outra cidade, eu não consigo me deslocar. Aí o pai do bebê liga para ele, o bisneto, pai do bebê, liga para o Rav Eliashiv e fala: gostaria muito que o senhor viesse. E Rav Eliashiv fala: eu gostaria também, mas eu não consigo, é muito difícil. E até que ele tem uma ideia, ele diz: Rav, mas tem alguma segulá para ganhar o Lamabá? E falaram que ser Sandak,
sentar no momento que o bebê está fazendo o Brit Milá de um tataraneto, isso é uma segurá gigante para o Olam Habá. Rabbi Eliashiv vira para esse bisneto, que mais uma vez era o pai do bebê, e diz para ele o seguinte: na minha vida inteira, eu nunca procurei atalhos para ganhar o meu Olam Habá. Não vai ser hoje que eu vou procurar um atalho. Essa é a mensagem de Shavuot. Suar a camisa porque é gostoso, porque faz bem, porque nos impacta e porque nos marca para sempre. Haga Shavuot, Sameach, com alegria, com saúde, e que Bezrat Hashem a gente possa estar sem as máscaras em breve, para cada um poder ver face to face o sorriso de um Yehudi para outro Yehudi.